Essa música fala da saudade. Eu sempre tive muita saudade. Eu sou uma pessoa muito nostálgica, que gosto de sentir saudade. Eu aprendi que a saudade aproxima os corações, né? A saudade, quando a gente sente saudade, a gente revive tudo de novo. Então, essa música fala muito dos momentos de saudade que eu tenho. Tô com um trem dentro dos olhos, meu bem. Dá uma olhada aqui pra ver o que é que tem. Parece cisco de saudade de alguém. Assopra logo esse troço, esse trem. Tô com um trem dentro dos olhos, meu bem. Pode ser lascar de queijo esse trem. E as minas dos meus olhos choram por quem. E Gerais é bem mais longe que além. Como pode um peixe vivo viver em paz? Se nenhum trem é o mesmo trem, longe de Minas Gerais. Como pode um peixe vivo viver em paz? Tentando buscar lá na frente aquilo que ficou pra trás. Toda vez que um trem apita na curva da linha, faz parada obrigatória na estação do peito. Aí meu coração acorda junto com as galinhas. E a saudade embarca junto pra tirar proveito. Toda vez que um trem apita, lembra minha vida. Quantas vezes por amor eu quase descarrilho. Acho que eu sempre fui manteiga derretida, esparramando poesia ao longo desses trilhos. Eita trem que vai ligeiro, eita vida vai também. Quem chegar no amor primeiro ganha outra vida com direito ao trem. Eita trem que vai ligeiro, eita vida vai também. Quem chegar no amor primeiro ganha outra vida com direito ao trem. Iui. Choque, choque, vai nos trilhos, parece estribilhos, lembranças também. Tá vendo aqueles pés de milho, foi atrás dos milhos meu primeiro bem. Choque, choque nas veredas, pra ter labaredas, lenha tem que pôr. Não há Maria que esfumasse se a gente cansasse de lhe dar calor. Dizem que o mineiro tem olho grande, né? Mineiro tem olho grande porque toda hora fala assim: eu tô com um trem aqui dentro dos olhos. Daí que surgiu a ideia dessa música. E a outra é o Trem da Memória, que foi campeã, uma das campeãs do primeiro festival de música caipira, de música regional, pela Shell, pelo Rímola. Ah, foi uma época difícil. Eu acho que durante muito tempo a gente ficou colhendo assim os resultados da censura, né? Eu tive muitas músicas minhas censuradas. A gente mandava a música, voltava, a gente tinha que modificar a letra, né, para poder passar na censura. Inclusive, Tá Todo Mundo Louco era assim. Eu tive que gravar assim: essa música foi feita num momento de depressão. Eu estava com o papo cheio, com raiva da vida, com raiva de tudo. Fiz essa música para encher o papo de todo mundo, porque quando eu falava, eu estava com o saco cheio, com o resto da vida, não passou. Aí voltou, eles frisavam a frase, né, a frase para mudar. Aí eu tive que mudar para papo, aí passou. Várias músicas, quase 2000 anos depois, né, que falavam das trincheiras, das fronteiras, né, ninguém pode matar ou morrer por uma fronteira. Tive que mudar, tive que colocar trincheiras. A gente tinha que mudar coisas. E isso acabou ficando uma autocensura. Durante anos, a gente ia compor, a gente falava: não, peraí, isso aí eu não posso, eu tenho que modificar isso. Porque a gente, Para o Mundo Que Eu Quero Descer, foi proibido de tocar em alguns lugares, inclusive em Brasília, num show muito bonito que eu estava fazendo lá. O pessoal da censura chegou, que pediu para não cantar o Para o Mundo Que Eu Quero Descer, porque ela poderia ser usada como campanha política, como manifestação política naquele momento, que era um momento muito melindroso, né? Ah, essa música,
Porque eu tenho muitas composições, né? Mas as minhas melhores composições são minhas duas filhas, a Marisol e a Clarissa. Claro, de parceria, né? Eu tenho uma pequena participação. É mais, a composição é mais da minha mulher. E essa música eu fiz com o Zé Wilson. É uma música, é um diálogo do pai, de um pai com suas filhas, falando do sentimento de amor, de paixão, da emoção, da razão. Esses conflitos que parecem, esses conflitos que acompanham a gente por toda a vida, né? Quando a razão diz não, mas o coração diz sim, tuas forças sempre lutam dentro de mim. E a ilusão que nunca dá ouvido à lucidez se entrega corpo e alma nos braços da insensatez. Fantasia faz a festa, a emoção empresta, a chama e o calor. A paixão nos alucina e a gente sonha estar vivendo um grande amor. Desencantado, nem aos apelos de vida responde. Ave ferida, num voo assustado, foge pra mata, por medo se esconde. Coração diz não, mas a solidão diz sim. Duas forças também lutam dentro de mim. Só recordações então aliviam meu viver. Tudo que me resta agora é saudade de você. Fantasia faz a festa, a emoção empresta, a chama e o calor. A paixão nos alucina e a gente sonha estar vivendo um grande amor. Um grande amor. Um coração de amor desencantado. Diz não, mas a solidão diz sim. Duas forças brutas lutam dentro de mim. Só recordações então aliviam meu vi.